Pois é, pessoal, como vocês puderam conferir, é super simples fazer muda de zamiokuka. Olha só que gracinha, pessoal. E a batatinha que fica. Essa aqui ficou até bem maior, ó. Vai ter casos que elas vão ficar bem maiores mesmo. Vou tirar aqui para vocês verem aqui, ó. Olha só o tamanho das raízes dessa aqui. Então, se você já gostou dessa dica aí, não esqueça de deixar o like e se compartilhar também. Se você não faz parte da família do Cantinho de Casa aqui, vem fazer parte da família do Cantinho de Casa também. Espero que vocês tenham aprendido de uma vez por todas aí como é fácil fazer o processo de muda de zamiokuka. E depois de seis meses, você já pode ter uma mudinha linda, maravilhosa, que você já pode transplantar para o vaso definitivo e enfeitar a sua casa de vez aí. Então, aquele abração aí para vocês, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!